Sailing tá louco. Se inscreva no canal e faça parte dessa aventura. Sailing tá louco. E aí, tô indo encontrar uma coisa pra comer. Usando minha camiseta do How I Met Your Mother. E aí, Gabriel, a gente ama esse seriado. É muito engraçado. Já assistimos uns 30 vezes, no mínimo. No mínimo 30 vezes. Olha isso, gente. Eu vou tentar ser discreto. Mas tem um cara cortando o cabelo na esquina, ali. Ali, o cara tá cortando o cabelo do outro. Mas eu saí pra correr hoje, né? Eu queria chegar lá em cima naquelas casas ali. Tem mais uma casa atrás dessa. Lá em cima eu queria tirar uma foto, porque deve ser lindo lá em cima. Não descobri ainda, mas vou descobrir como chegar ali. E daí vamos ter uma foto bem legal desse visto maravilhoso. Olha, vai chover, hein? No mínimo vai chover. Não sei se também não vai ter uma tempestade. Tá aqui me ajudando a botar roupa, né, Pina? Tudo aqui. Tá bem ensolarado hoje. E mais uma máquina que tá sendo lavada. Minha Pina. Pina gosta de sol, né, Pina? Pina vai tomar sol aqui. Coisa boa, Pina. Um dia bem lindo hoje. Pouco vento. Ó. Aí, comendo, almoçando, tomando banho. Leão marinho me lembra da Jenny. Ela é muito, muito parecida, bem engraçado. Tá louco? Eu queria que o Tá Louco venha aqui no Brasil. Tá bem calmo hoje. Outro dia tava muito, muito, muito vento. Demais. Então amanhã vai vir os caras para fazer a avaliação e daí saberemos os danos. Muitos barcos aproveitaram hoje para sair e ir para as Bahamas. Tinha bastante gente esperando, quase um mês que estavam esperando para ir para as Bahamas. Então eu acordei hoje lá pelas 8 e uns 6, 7 barcos já foram embora. Então parece que tá bem vazio agora. Tá ótimo para velejar. O vento tá ali, mas não tá forte demais. As ondas não parecem ser ruim também. Então 12 horas até Turcos e Caicos e daí o resto bem ali mesmo. Isso é a pior parte, aqueles 12 horas de mar aberto mesmo. Oi, gente, bom dia! Tomando chimarrão aqui, já tomei banho, lavei o cabelo. Então, gente, estou aqui hoje mais um dia. Quero tentar postar vídeo todos os dias pra vocês, que foi o que vocês pediram bastante. Então, bora, né, pra mais um dia. Hoje aqui tá nublado, acho que vai chover, tá calor. Ontem eu pensei que ia chover ontem, não choveu, enfim. É pra tá chegando o inverno, né? Aqui no Rio Grande do Sul faz muito frio no inverno. O outono tá começando agora, não inverno, então. Bom dia! Como é que estás? Dormiu bem? Muito bem. Então, gente, hoje os caras vão lá pra começar a fazer a avaliação. Falaram que pode demorar 2 dias ou um mês, porque eles vão olhar cada ligação elétrica que tem no barco. Então,
acho que agora quando eles começarem, eles vão ter uma ideia melhor de quanto tempo vai demorar, porque eu vou ter que ir pra lá pra ajudar ele a trazer Pini e Jenny, né, enfim, nossas coisas, o barco tá com todas as nossas coisas, a gente só trouxe uma malinha, que a gente pensou que ia ficar aqui poucos dias, então nossas coisas estão tudo lá ainda. E ainda não decidimos o que vamos fazer, a gente tá avaliando as coisas, pensando. A gente também tá levando em consideração os comentários de vocês, que eu sei que vocês gostam da gente, né? E sempre querem nosso bem, igual minha mãe, né, mãe? É verdade. Ó, tá desfocadinha ali. Como é que eu foco? Aí, foco ela e desfoco eu, olha só. Mas é isso. A mãe, o que que tu faz de comida hoje? Eu fiz moranguinha, eu fiz couve, eu fiz carne fritinha, depois molho, feijão e arroz e salada de beterraba. Mas, um banquete. Vocês estão vendo? Querem vir almoçar aqui? Sejam bem-vindos. Né? Sim, sim. E tu, mãe, o que tu conta? O povo tá com saudade? Uhum. Tu conta de novo. Eu conto que eu tô aqui com a... com a Gabi, com o Teodoro, ele feliz da vida, sempre quer dormir com a vovó, e é isso, agora ansiosa, esperando o Benjamin, Jenny e Pina, minhas outras netas, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo, e já deu certo, né, pensamento positivo sempre, e só assim a Gabi fica um tempão aqui com a família, que sempre dizia pra ela, tem que ficar um tempão aqui pro Teodoro conviver com a gente, conviver com a família, com os primos, né. E é isso, né? No tempo de Deus tudo acontece, né? E tudo tem um propósito na vida, era pra ser assim. É pra ela estar aqui agora com a gente, filho. A vida é muito louca, porque foi uma coisa que a gente nunca planejou, assim, vamos passar uma temporada no Brasil, né? É. E agora estamos aqui e vamos ver no que vai dar. A gente não vai ficar aqui pra sempre, né? Vocês viram aí, já falei no outro vídeo, enquanto conserta o barco, enquanto, né, passa essa temporada aí de furacão, mas a gente gosta bastante do Brasil e minha família tá toda aqui, então a gente tem um suporte e um apoio que a gente não tem em outro lugar. E é isso, gente. Vocês sabem que Deus sempre faz as coisas pro melhor e a gente sempre vai escolher o melhor pra nós, pra nossa família. Hein, filho? Tu disse que queria suco de cenoura? Conta pra nós. Olha lá, mamãe. O que que tem? É um carnância. Sim. Tava na escolinha dela. Ele foi pra escola com a tia Fran, né? Vocês sabiam que ele já sabe todas as letras do alfabeto, né, filho? Sabe os números. Depois vamos mostrar pra eles. Ele já quase sabe escrever o nome dele. Ele tá quase aprendendo a ler já. Né? Muito inteligente. Então tu disse que vai comprar umas cenouras e vai fazer um suco de cenoura. É isso? Tu gosta? Gostosinho. É gostosinho? Tá com saudade do papai, da Pini e da Jenny? Conta pra nós. Sim! Mas o papai é americano, ele não tá em bandeira. Ele tá falando isso porque quando eu ganhei a cidadania americana, eu ganhei uma bandeira dos Estados Unidos. Então ele acha que a pessoa que não tem bandeira não é daquele país. Que bandeira? Ele não tem. Olha, a formiga mamãe tá... formiga morde ela. Olha só, o Henrique tá fazendo aula de inglês, o Teodoro tá ajudando hoje, né? Teodoro e ela tá ajudando inglês. Ajudando, filho. Se inscreve no canal. Se inscreva no canal. E faça parte dessa aventura. Olha, professora. Deixa eu botar meus fones. E a mãe tá tendo aula lá no outro quarto. Eu lavando a louça aqui, guardando a comida. E a mãe tá tendo aula no outro quarto. Eu posso ler? Pode. Are they American? Yes, they are. No, they aren't. Entendeu? Eles são americanos? Isso aí. Sim, eles são. Depois, não, no, eles não são. Exatamente. Viu? Aí agora, ó. Bom estudar inglês assim na cama, né, gente? Em casa, no conforto da sua cama, do seu quarto. Então, Unifluence são nossos parceiros maravilhosos aqui no canal, vocês sabem. E a gente preparou uma oferta exclusiva pra você, só quem é seguidor aqui. E o link tá aqui na descrição. É mais de R$500 de desconto se você quer aprender inglês, seja pra viajar, pra ter um trabalho melhor, ou pra sua autoestima, porque aprender uma nova língua deixa a gente lá em cima. Então, cliquem aqui no link e assistam o vídeo que a gente preparou pra vocês. E, gente, todo mundo que faz inglês com eles ama pelo método de ensino, pelos professores, que são muito bons.
Olha só, como é simples, né? Aprender inglês em casa, onde você estiver, só precisa de um celular ou computador. E tem um professor ali pra você disponível, ensinando de acordo com as suas necessidades, né? Que cada pessoa tem um nível diferente, então é uma aula particular. E é isso, gente. O que aconteceu? Olha, a gente comeu açaí, tá com a boca roxa agora, né? Picolé? A gente comeu picolé? Gostou da aula de inglês? Tu queria fazer mais aula de inglês? Hein, meu amor? Então vamos marcar uma aula com o Influence pra ti, tá? Mas o Henrique não deixa. O Henrique não deixou, é porque agora não podemos atrapalhar. Mas eu não tô. Eu queria usar o fone. Queria usar o fone. Tá bom. Beijo. O que você quer? Eu quero olhar aula em inglês. Aula em inglês, ele pediu pra eu botar aqui no celular pra ele. Aula em inglês, que ele quer estudar. Então eu vou botar, tá bom? Tá. Bota A, O, Lá, inglês. Sim. Quais são as letras que eu vou escrever? É A, U, Lá, inglês. Então tá bom. Aqui é o quadro que ele estuda, gente. Olha que lindo. Te amo. Te amo. Agora ele vai ver aulas de inglês no YouTube. Tu vai escrever? Sim. Tá. É que tu vai ir, mamãe. Eu tô trabalhando no hospital com contigo, demora. Vai trabalhar comigo? O que que tu vai fazer lá? Eu vou cuidar das pessoas. Vai cuidar das pessoas, gente. Ele tá falando que vai com a Tia Neiva trabalhar no hospital, só que ele vai de moto. E ele tá indo pra cuidar das pessoas que estão doentes. Que lindo você! Que lindo. Tomou banho, tá cheiroso, né? Então nós vamos junto. Tá. Vai trabalhar então, meu filho? Eu vou trabalhar de moto. Mas eu vou lá trabalhar agora de noite. Tu vai ir também? É? Você vai trabalhar de noite. Ah, eu vou ficar feliz de ter um ajudante lá pra cuidar dos meus pacientes. Me ajuda a dar banho nos pacientes? É, vamos deixar isso tudo cheiroso que nem nós? É? Ai, que lindo! Felicidade! E aí, gente? Então, o eletricista, ele esteve aqui. Ele já olhou tudo na sala do motor. Ele olhou o alternador e o motor de arranque. O motor de arranque teve água. Vamos ver